Brasília, a participação de José Maria Trindade, o mais completo repórter na capital federal, que comenta hoje as novidades sobre a CPI da Covid-19. Salve! Pois é, a CPI da pandemia do Senado Federal continua roubando as atenções da política aqui em Brasília. Agora é uma questão de honra. A cúpula da CPI quer Marcos Tolentino no plenário prestando depoimento. Ele faltou e será buscado em casa, segundo o presidente da CPI, o senador Omar Aziz. É, ele intermediou a tentativa de compra da Covaxin, um negócio de 1 bilhão e 200 milhões de reais. A Comissão Parlamentar de Inquérito está nos últimos dias, até o dia 21, o relatório final do senador Renan Calheiros já deve estar aprovado. Ele antecipa que vai pedir 60 indiciamentos e mira diretamente no Palácio do Planalto. Ele tem uma arma aprontada diretamente para o presidente Jair Bolsonaro. Curandeirismo e charlatanismo. Nunca uma acusação assim foi feita numa CPI. Mas existem roubos feitos lá nos bastidores, no primeiro escalão do Ministério da Saúde. Agora, a CPI não consegue fazer a ligação desses roubos, dos ladrões de dinheiro público, com a cúpula do Ministério da Saúde, e muito menos com o Palácio do Planalto, o presidente Jair Bolsonaro. É a situação política complicada e a CPI monta um palanque eleitoral. Há por aqui dúvidas se no dia 21 o senador Renan Calheiros apresenta mesmo o relatório final. É que a partir daí a oposição perde este palco político que se transformou esta comissão parlamentar de inquérito. De Brasília, José Maria Trindade.